Catedral Music aqui em Brasília foi incrível. Desde o momento que eu cheguei, a energia está brutal, como a gente fala em bom português. E quero convidar todo mundo para vir em fevereiro ao evento oficial Federal Music 2013. Não faltem, vai valer a pena, pois o mundo não vai acabar, ainda não é desta. Vem aí.